pouca coisa fosse tentada para melhorar a aerodinâmica do volumoso Roadster, houve alguns avanços técnicos. O Bellon Special, construído por Frank Curtis, tinha seu motor colocado na lateral, por exemplo. Ele venceu em 57, 58. Mais rápidos e confiáveis que fossem, os Roadsters ficaram ultrapassados. Em 1961, uma lenda das corridas norte-americanas, AJ Foyt, venceu a primeira de suas quatro Indies, em um Roadster tradicional com motor dianteiro. Mas atrás, em nono lugar, estava um carro que iria trazer grandes novidades, um carro cujo desenho iria terminar com as tradicionais Roadsters da Indy. O carro era o revolucionário Cooper com motor traseiro. Era dirigido por Jack Brabham, que foi duas vezes campeão da Fórmula 1, dirigindo os mesmos Coopers. No começo, foi desconsiderado pelos participantes regulares da Indy, que o achavam meio esquisito. Mas seu projeto de motor traseiro acabou modificando o desenho dos Roadsters da Indy, da mesma forma que havia feito desaparecer os carros de motor dianteiro na Europa. Demorou um pouco mais nos Estados Unidos, e quando aconteceu, não foi por influência do Cooper. Foi Colin Chapman que fez tudo acontecer em Indianápolis com um carro de motor traseiro que a Lotus projetou especialmente para essa corrida. Naquela época, o gênio do automobilismo na Europa era o Colin Chapman. Por isso, eu o convidei para vir aqui na corrida de 62, que, por sinal, era também a minha primeira corrida. E ele comprou seu ingresso e disse, claro, eu vejo você lá. E foi exatamente depois daquela corrida que eu fiz contatos com a Ford, em nome dele e também no nosso. E foi assim que tudo começou. Depois ele e eu convencemos a Ford de que um carro com motor deles, projetado por Colin e construído pela Lotus, seria imbatível. Fiquei horrorizado de ver como o projeto dos carros estava parado por lá, a tal ponto que eles não tinham mais aquela vontade de competir que nós tínhamos na Europa e que nos fazia desenvolver carros melhores e mais modernos. Eu realmente achei que tudo o que precisávamos era pegar um carro de estilo europeu, daquele tipo de carro de corrida que já havia sido desenvolvido na Europa, e levá-lo para os Estados Unidos. Seria um sucesso. Além disso, é claro, a atitude dos Estados Unidos nos animou um pouco, pois eles achavam que o único tipo de corrida que importava era Indianápolis, e que essa história de Grand Prix de Fórmula 1 era brincadeira de meninos. Mas quando vencemos a corrida, todos começaram a nos imitar. Em 1963, em sua primeira participação em Indianápolis, Jim Clark chegou em segundo lugar. Continuou participando e venceu dois anos depois. Quando essa nova maneira de encarar as corridas chegou com o Cooper e Jack pilotando, à primeira vista não parecia uma ameaça, a menos que se tivesse uma percepção muito aguçada. Mas aí veio a Lotus. E de repente foi uma revolução. Foi como se um gênio tivesse saído da lâmpada. The genie had been let out of the bottle, so to speak. Da noite para o dia, todos mudaram para o motor traseiro. Infelizmente, nem todos os novos carros tinham sido testados de maneira adequada. E conforme o costume europeu, eles agora eram movidos a gasolina. O perigo aumentou. Em 64, houve um desastre na primeira volta que matou dois pilotos. Foi proibido e a corrida da Indy voltou a utilizar metanol, combustível menos inflamável e mais seguro. 1964 foi a última vez que um Roadster típico da Indy venceu em Indianápolis. Os competidores da Indy aderiram com fanatismo à revolução do motor traseiro. O Badal Eagle mostrou que o resultado pode ser elegante. Quando vimos o carro da Lotus, ele já estava muito mais desenvolvido que aquele do Jack Brabham e era também muito mais leve. De fato, ouvi o Colin Chapman dizer a um de seus mecânicos que havia muitas arruelas ali e parafusos. Ele disse, não quero essas arruelas aí na hora da corrida, hein, tirem. E ele queria o carro mais leve possível. Aprendemos algumas coisas ali com o Chapman. Havia chassis, tubulares, várias combinações de molas, suspensão, rolamentos. E eu prestei atenção em tudo aquilo porque sabia que aquilo lá estava vindo para ficar.
usando o motor traseiro vindo da Inglaterra, acabou com os Roadsters típicos da Indy, totalmente norte-americanos, e quase pôs fim à construção de carros nos Estados Unidos. Hoje, os carros da Indy são, em sua maioria, fabricados na Inglaterra. Na corrida de 84, 29 dos 33 participantes tinham sido projetados e fabricados pela empresa britânica Marsh. A equipe de maior sucesso em Indianápolis é a equipe Penske. Eles venceram as 500 milhas de Indianápolis 9 vezes em 2 décadas. Durante algum tempo, como a maioria dos participantes, utilizavam carros Marsh, mas agora fabricam seus próprios carros numa fábrica em Poole, no sul da Inglaterra. Hoje em dia, um carro de Indy entrega a tecnologia mais moderna. Incorpora inovações de projeto, tem motor turbinado, que agora é proibido na Fórmula 1. A maior parte do carro é construída de fibra de carbono, utilizada nas espaçonaves. Esta é a principal estrutura do carro, mais leve, porém mais forte que o aço. Nessa estrutura se encaixa a suspensão e o motor. O carro moderno da Indy tem muitas coisas em comum com aqueles construídos para a Fórmula 1. Mas há diferenças importantes para atender às exigências de Indianápolis. Os carros são consideravelmente mais pesados que aqueles da Fórmula 1, são também maiores, pesam 250 kg a mais que os carros da Fórmula 1. O tanque de combustível de um carro de Indy também é construído segundo especificações dos helicópteros militares dos Estados Unidos. Por isso, todo o carro é muito mais forte, o piloto é melhor protegido. Indianápolis tem seus próprios perigos. Os acidentes, quando ocorrem, são muito violentos. A gente corre entre paredes de concreto, não de barreiras, de pneus ou coisas assim. E com uma velocidade de mais de 370 km por hora, uma batida nessa velocidade tem a violência de um desastre de avião. Uma característica das 500 milhas de Indianápolis são as 3 semanas de testes e os 2 fins de semana de qualificação anteriores à corrida. Não há lugares garantidos, só os mais rápidos são classificados. Portanto, não se deixa de fazer nenhum truque tecnológico que permita a estreia do carro até a última gota de potência e velocidade, garantindo assim a sua posição no grid de largada. A tecnologia realmente auxilia o piloto quando ele está fora do carro, depois da corrida. Eu tenho um laptop que levo, que eu tenho no meu quarto, um computador já antigo, e no final do dia eu pego os disquetes da equipe, volto com eles para o hotel e os coloco no meu computador. Monitoramos tudo o que acontece no carro, suspensão, altura do carro, o custo da suspensão, velocidade de impacto nos amortecedores, todas as temperaturas, posições de alavanca de câmbio, posição de direção, monitoramos tudo e fazemos os gráficos com isso. E posso levar tudo isso para o meu quarto e recoloco tudo em forma de gráfico. Coloco na tela e sobreponho uma volta à outra depois de fazer alguma modificação do carro. Assim eu comparo a velocidade nas curvas e em qualquer outro lugar. É para ver qual a modificação foi melhor. O carro tudo é digital, a gente pode acompanhar tudo, mas quando a corrida realmente começa, tudo é como era nos velhos tempos. Você nem olha para aquilo tudo, porque se alguma coisa começar a dar errado, seja como for, eu vou continuar. Todas as principais corridas exigem muito dos pilotos. Em Indianápolis, eles também têm de lidar com as incríveis velocidades. Há uma grande pressão sobre o piloto, pois qualquer pequena falha pode ser literalmente fatal e você tem que enfrentar esse risco. E o piloto tem de cumprir essa função, sem saber o que tem pela frente, até realmente chegar ao limite de 350 km por hora. É de tirar o fôlego, não é só virar para a esquerda. Se você começar tenso e lutar contra o carro e a força G, isso acaba com você, seja você quem for. Portanto, deve aprender a relaxar, ficar mais solto, deixar os braços um pouquinho mais relaxados, quase moldados laterais do carro, sabe?
ficar no jeito mais confortável e deixar o peso ir se distribuindo. Durante quase 3 horas e meia de corrida, um carro de Indy vai várias vezes para os boxes para reabastecer e trocar pneus. Parte do talento do piloto vencedor é saber qual é o melhor momento para parar no box. A pista oval de Indianápolis é muito diferente dos circuitos mistos do resto do mundo. Somente 4 homens conseguiram ser vencedores em Indianápolis e campeões de Fórmula 1. O único norte-americano que conseguiu isso foi Mario Andretti. Acredite em mim, é melhor sempre respeitar esse lugar, porque ele sempre pode enganar você. Quer dizer, se você tem muita experiência, entra aqui e diz, ah, isso aqui é moleza, é fácil demais. E assim diz ou pensa isso, e ela vai pegar você. Porque isso aqui não existe, não existe outro lugar do mundo, no sentido do que exige de concentração. Fator concentração é fundamental, devido à alta velocidade. E olha, não se esqueça, vamos estar entrando em curvas a mais de 380 km por hora. E é como enfiar a linha na agulha, para conseguir o tempo de se concentrar. Isso, o fator concentração é essencial, muito mais do que em qualquer outro lugar, porque aqui as coisas acontecem muito depressa. Até 1974, havia uma média de uma morte por ano em Indianápolis. Hoje em dia, embora a velocidade seja maior, os acidentes fatais são raros, mas as batidas são comuns. Tenho passado por algumas experiências desagradáveis durante a corrida. O carro perdeu a direção, saiu da pista por alguma razão e a equipe viu tudo. Eu voltei para a equipe e disse, ó, o carro estava indo bem, mas aí o nariz baixou um pouquinho, senti que ele começou a girar, depois comecei a perder o controle, mas percebi, comecei a endireitá-lo, pensei que eu estava conseguindo, mas aí começou tudo de novo, girei de novo, deixei ele derrapar um pouco e finalmente, por sorte, consegui controlar. Tive de desvirar, mas ele não bateu. Aí consegui controlar e botei na posição. Disse tudo isso, eles me responderam, você está louco? Aconteceu assim? Não há como negar o espetáculo que é Indianápolis, mas algumas pessoas estão começando a se questionar até que velocidade os carros podem chegar. A velocidade agora está chegando a um ponto, ou já chegou a um ponto, está rápida demais. É realmente rápida demais para que os reflexos do piloto possam acompanhá-la. Ele tem que absorver a curva antes de chegar nela e decidir se é capaz de entrar nela em alta velocidade ou não. E se ele errar, vai ficar em uma situação muito difícil, porque na velocidade em que está, não vai dar tempo de corrigir nada. Em 1991, a equipe Penske venceu de novo. Henrique Mias foi o terceiro piloto da história da Indy a vencer 4 vezes esta corrida. Ele é um campeão que se encaixa nesta comemoração única de velocidade, tecnologia e habilidade pessoal. O trabalho o ano inteiro para voltar a esta corrida, para tentar vencê-la. Seu objetivo é vencer a maior das corridas. Ela é o máximo para nós.